para de olhar para os policiais, Camila. O Zacarias vai me fazer pagar bem caro por ter forjado a minha morte. Olha, amiga, se acalma, ok? Se acalma. Sabe como o Zacarias é importante agora? Ele é o braço direito do presidente da Colômbia. Tá, você consegue entender quem assim ele é? Assim parar na imigração. Tá parecendo que você engoliu 20 cápsulas de cocaína. Não, ou que matei um não, homem. Não, legítima defesa. Vem cá, me fala uma coisa. Essa mulher, Lorena Williams, você confia nela de verdade? Claro, totalmente. Além disso, já falei pra ela que o autor das fotografias ainda é o Lobo. Esse pseudônimo é sua proteção. Camila Duarte não existe. Queria que você pudesse ir comigo. Fica tranquila. O Zacarias está na Colômbia. Não sei se o México é o melhor lugar. Por que você não aproveita e procura o Simon? Já está na hora. Vocês dois se merecem. Minha história com o Simon foi tão difícil. Eu acho que nós dois não merecemos um final feliz. Não fala isso. Obrigada por tudo, viu? Obrigada.